Você já ouviu o podcast do CFP? Ele está disponível nas principais plataformas digitais. Acesse e ouça a qualquer hora, de qualquer lugar. Você está no canal do Conselho Federal de Psicologia. Acompanhe as principais ações do CFP aqui. Inscreva-se e ative o sininho para receber os conteúdos do seu conselho em primeira mão. Boa tarde a todas as pessoas que nos assistem. Sejam todas, todos e todes muito bem-vindos. Nós vamos iniciar neste momento mais uma transmissão do Conselho Federal de Psicologia. Mas eu gostaria, né, antes de dar sequência a essa atividade, de fazer muito rapidamente minha autodescrição. Eu sou Ana Sandra Fernandes, sou psicóloga, estou presidente do Conselho Federal de Psicologia. Então, eu sou uma mulher nordestina, uma mulher branca. Eu tenho um cabelo loiro na altura dos ombros. Estou usando um óculos marrom. Estou vestindo uma blusa amarela. Tenho um pingente preto no pescoço. Atrás de mim tem uma parede branca e está aparecendo um pedacinho de um quadro que tem na parede. Bom, eu não sei se vocês recordam, mas em abril desse ano, na última edição da PAF, que é a nossa Assembleia de Políticas da Administração e das Finanças do Sistema Conselhos de Psicologia, nós conseguimos aprovar algumas notas técnicas e resoluções muito importantes e que já eram aguardadas há bastante tempo pela nossa categoria. Em maio, nós tivemos publicada no Diário Oficial da União a Resolução número 8 de 2022, que estabelece normas de atuação para profissionais da psicologia em relação às bissexualidades e demais orientações não homossexuais. Eu acredito fortemente e fiz questão de dizer isso à época do lançamento desse documento, que essa resolução, ela renova os compromissos éticos da psicologia na promoção dos direitos humanos e da dignidade de pessoas lésbicas, gays, bissexuais, travestis, transexuais e pessoas intersexo. Depois disso, ali em meados de junho, nós disponibilizamos a nota técnica CFP 1/2022, sobre o uso profissional das redes sociais, destacando ali a questão da publicidade e os cuidados éticos necessários nesse contexto. É importante destacar que é uma nota técnica que fez uma junção ali de instrumentais técnicos já existentes para a psicologia e que existe um grupo de trabalho em atividade para que a gente consiga, muito provavelmente no final do ano, aprovar uma nova resolução também nesse contexto de redes sociais, publicidade e propaganda. E tivemos também em junho a publicação da resolução CFP número 13/2022, que estabelece diretrizes e deveres para o exercício da psicoterapia por psicólogas e psicólogos. Essa resolução, inclusive, nós lançamos semana passada, no dia 14 de julho,
também em uma transmissão como esta, só que dessa vez nós estávamos lá no Rio Grande do Norte, a transmissão foi feita de lá. Bom, neste momento, no marco dos 32 anos do Estatuto da Criança e do Adolescente, que é instituído pela Lei 8.069, de 13 de julho de 1990, nós estamos lançando a Resolução número 15/2022, que estabelece as normas para a atuação de psicólogas e psicólogos no sistema socioeducativo. Essa resolução, pessoal, ela foi pensada considerando a prática profissional em contexto de internação provisória, liberdade assistida, prestação de serviços à comunidade, semiliberdade e internação em unidades educacionais. De modo geral, e eu não vou adentrar nas especificidades, porque nós traremos aqui convidadas que vão falar mais sobre isso, essa normativa atribui a nós, profissionais da psicologia, o compromisso de articular, junto à rede de proteção da criança e do adolescente, a promoção de assistência integral à saúde da jovem e do jovem com restrição de liberdade. E aí, nessa direção, essa profissional inserida nesse contexto deve participar das etapas de elaboração, implementação e acompanhamento do projeto de atendimento. De que forma? De forma a contribuir com o caráter socioeducativo e restaurativo da medida socioeducativa imposta a esses jovens assistidos. Isso, sempre deixando especificado, sempre em acordo com os princípios que regem a execução de medida socioeducativa na nossa legislação vigente. Outro aspecto importante é que a Resolução 15/2022, ela veda a prática ou a conivência com atos que possam caracterizar negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade, maus tratos e quaisquer outras formas de violência, seja elas cometidas contra adolescentes, jovens, seus familiares ou outras profissionais que estejam envolvidas nesse atendimento. Bom, eu quero agora, sem me alongar mais, apresentar as nossas convidadas de hoje, não necessariamente apresentá-las, né? Eu vou passar para a Marina e Marina vai apresentá-las, mas quero, já em nome do 18º Plenário do Conselho Federal de Psicologia, agradecer imensamente a presença de vocês nessa nossa roda de conversa. Estão aqui conosco a Marina Ponivas, minha companheira de plenário, a Flávia de Abreu Lisboa e a Thaís Moreira Bauer. Então, a vocês, meninas, sejam todas muito bem-vindas. Marina, minha querida companheira de plenário, conselheira dessa atual gestão do Conselho Federal de Psicologia, ela é psicóloga, especialista em psicologia jurídica, foi psicóloga do SUAS e coordenadora da Proteção Social Especial de Média Complexidade no município de Curitiba, foi membro da Comissão de Direitos Humanos do CFP na gestão 2017-2019, desde junho de 2014, atua como psicóloga no Tribunal de Justiça do Estado do Paraná, nas varas de infância e juventude, família e juizado especial criminal do Fórum Descentralizado da cidade industrial de Curitiba. Eu vou imediatamente passar a palavra para a Marina. Infelizmente, eu não vou conseguir ficar com vocês durante toda a live, porque por uma questão de agenda, de uma atividade que acabou chocando com esse momento, eu não vou poder acompanhar esse diálogo. Mas eu tenho certeza de que será um debate extremamente propositivo, absolutamente relevante. E aí, antes de passar a palavra para a Marina, só quero pedir a vocês que nos acompanhem, que compartilhem essa live para que outras pessoas possam acompanhar, compartilhe esse link e, posteriormente, todo esse material fica arquivado nas páginas do Conselho Federal para que vocês possam utilizar
em outros momentos com o objetivo de espalhar conhecimento, com o objetivo de aprendizagem nos processos de sala de aula. São sempre materiais muito ricos. Então, quero passar a palavra para minha colega, minha amiga, a conselheira Marina Ponivas, para que ela possa fazer a mediação dessa atividade, dar sequência ao debate, e aí a Marina vai oportunamente apresentar as nossas convidadas. Então, Marina, Flávia e Thaís, eu desejo um ótimo debate e, mais uma vez, agradeço a disponibilidade de vocês em participarem desse momento tão especial. Em nome do 18º Plenário, o meu muito obrigado a todos que nos acompanham, o meu até breve. Olá, boa tarde a todos, todas e todos. Desculpa, eu tive um problema na conexão, acabou caindo a minha imagem, consegui retornar agora pelo celular. Eu vou fazer minha autodescrição. Eu sou uma mulher branca, com cabelos castanhos longos, estou com uma blusa verde e um blazer preto. Ao fundo, né, tem um papel de parede com diversos prédios. Eu gostaria de apresentar a vocês as nossas duas convidadas que estão aqui conosco nessa tarde comemorativa, né, de lançamento da Resolução número 15 de 2022, que estabelece normas para a atuação da psicologia no sistema socioeducativo no mês em que nós comemoramos, né, os 32 anos do Estatuto da Criança e do Adolescente. A Flávia de Abreu Lisboa é psicóloga do Departamento Geral de Ações Socioeducativas do Rio de Janeiro. Ela é mestre e doutoranda pelo Programa de Pós-Graduação em Psicologia da UFRJ, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Ela é também professora do curso de graduação em Psicologia do Centro Universitário Augusto da Mota. Thaís Moreira Bauer é advogada, pesquisadora e especialista em ciências penais, ex-conselheira estadual de direitos e dos direitos humanos e dos direitos de crianças e adolescentes dos estados de Pernambuco e Rio de Janeiro, e atualmente é secretária executiva da Coalizão pela Socioeducação e coordenadora da Comissão Municipal de Atendimento Socioeducativo do Recife. Nós vamos dar início, então, à nossa live de hoje, né? Que eu gostaria de apontar
nesse primeiro bloco, que a resolução que nós lançamos hoje, né, a resolução 15 de 2022, ela orienta a atuação profissional no enfrentamento das violações de direitos no campo da socioeducação, em consonância com o que está posto, né, no nosso Código de Ética do Psicólogo. O Código de Ética, em sua revisão, no ano de 2005, destaca em seus princípios fundamentais que o psicólogo baseará seu trabalho no respeito e na promoção da liberdade, da dignidade, da igualdade e da integridade do ser humano, apoiada nos valores que embasam, né, a Declaração Universal dos Direitos Humanos. O psicólogo trabalhará visando promover a saúde e a qualidade de vida das pessoas e das coletividades e contribuirá para a eliminação de quaisquer formas de violência, discriminação, negligência, exploração, crueldade e opressão. Em consonância com o Código de Ética, o nosso artigo 2º da resolução veda práticas e ações no exercício profissional da psicóloga e do psicólogo que caracterizem negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade, maus tratos ou qualquer forma, né, de discriminação, violência praticada contra adolescentes e jovens e seus familiares ou profissionais. Também veda, no inciso 2º, agir com preconceito e discriminação de raça, de classe, de gênero, orientação sexual e identidade de gênero, crença religiosa e deficiência. Veda utilizar instrumentos ou técnicas psicológicas para criar, manter ou reforçar preconceitos, estigmas, estereótipos e discriminações em relação aos adolescentes que cumprem as medidas socioeducativas. Veda colaborar, participar ou incentivar de práticas institucionais discriminatórias em relação às questões étnico-raciais, às questões de classe, gênero, orientação sexual e identidade de gênero, com relação à crença religiosa e deficiência. Veda propor, apoiar ou executar práticas de medidas disciplinares que sejam punitivas, que violem os direitos fundamentais. Veda participar ou incentivar de práticas de tortura geradoras de sofrimento e violadoras de direitos. Por fim, a resolução número 15 de 2022 determina então que cabe às psicólogas e os psicólogos formalizar uma notificação, né, de suspeita de violação de direitos dirigida aos órgãos do sistema de garantia de direitos de crianças e adolescentes em caso de situações de violação de direitos, né, em caso que o psicólogo se depare com essas situações de violações de direitos. Depois dessa introdução, eu queria então agora passar a palavra para a Flávia. Flávia, posso começar contigo? Então vamos lá, Flávia. De que forma as questões, né, de violações de direito e as questões de raça, classe, gênero atravessam, né, a sua atuação profissional no sistema socioeducativo? Eu vou desligar meu microfone agora e eu vou pedir só para você não esquecer de fazer a sua autodescrição. Obrigada, Flávia, está contigo. Boa tarde. Queria primeiro agradecer aí o convite e a oportunidade de estar compartilhando, né, desse momento tão importante, né, de conquista tanto dos 32 anos, né, do ECA como de lançamento dessa resolução, que é um marco tão significativo, né? Eu sou a Flávia Lisboa, eu sou psicóloga, sou nascida no Rio de Janeiro, sou uma mulher branca, uma mulher negra, de pele clara, meu cabelo é cacheado, mas nesse momento meu cabelo está dentro de um turbante colorido, eu estou com uma blusa verde, com uma argola prateada, um colar prateado com uma pedrinha de cor de fogo, tô com uma conta da minha religião, né, que eu sou candomblecista, então tô com um fio de conta com contas de cor terracota, né,
estou com uma parede com um fundo branco atrás de mim. Bom, respondendo um pouco dessa pergunta sobre a questão da violação de direitos, né, e das questões de gênero, raça e classe durante como isso atravessa a minha atuação, eu acho que quando a gente pensa a atuação, né, no sistema socioeducativo, eu comecei a trabalhar no sistema socioeducativo do Rio de Janeiro em 2013. Estou completando 9 anos de experiência de atuação, né, aqui nesse sistema. Acho que quando a gente fala da atuação da psicologia nesse espaço e também nas demais políticas públicas, a gente faz uma reavaliação da nossa categoria profissional da psicologia enquanto ciência e também enquanto profissão, né? Uma das coisas que mais foi marcante desde que eu entrei para trabalhar no DEGASE foi o distanciamento entre a minha formação há 10 anos atrás e as experiências e as necessidades dos casos, das possibilidades de intervenção durante a atuação. Porque mesmo tendo tido uma formação muito crítica na UFRJ, né, a gente não tem uma formação da psicologia no Brasil e não tinha há muito tempo, há mais tempo atrás, voltada para uma atenção às questões de garantia de direitos e menos ainda para uma atuação na política pública. A gente ainda tem hegemonicamente um saber da psicologia que se baseia em conceitos, se baseia em noções subjetivas muito individualizantes, em práticas que se organizam por estruturas e condições que a gente está falando muitas vezes de consultórios, de práticas individualizadas, né? Aonde você, no campo das políticas públicas, você vai ter algo completamente diferente disso. Então, dentro dos casos, né, do que surge nos atendimentos com os adolescentes e com as famílias que eu, desses 9 anos, venho atendendo no sistema socioeducativo, né, são histórias de vida onde a violação de direitos, dos direitos mais básicos, elas estão extremamente presentes, né? Desde um direito relacionado à documentação civil, quando você se depara com uma série de famílias, de adolescentes ou mães que não têm uma certidão de nascimento ou que perderam porque tiveram as suas casas, né, perdidas por enchentes e acabaram perdendo a sua documentação, ou acesso à educação, à escola, tanto do adolescente, mas de toda a sua família, ou de adolescentes, né, com acesso à escola, com uma ausência de cuidado em saúde por diversos motivos, né? Mas eu acho que além da questão da violação de direitos, dos direitos mais básicos, ser algo presente nas histórias de vida dos adolescentes e das famílias que a gente atende no sistema socioeducativo e nas políticas públicas de um modo geral, né? No DEGASE, né, no sistema socioeducativo, a gente está lidando com um contraponto, né, de um público que está ali respondendo a uma decisão judicial por terem cometido, né, um ato infracional. Então, eles ganham essa imagem de serem adolescentes violentos, né? E a gente tem uma sociedade, a gente tem muitas políticas de Estado, né, que querem agir sobre esses adolescentes justamente como forma de controle, né, desse lugar da violência. Então, a gente se choca, a gente se revolta, a gente, enquanto sociedade, né, e enquanto Estado, por essa imagem de serem adolescentes muito violentos, mas, ao longo desses 9 anos de atendimento de adolescentes e das suas famílias, o que mais me choca até hoje é ver a quantidade de violências, não que esses adolescentes cometem, mas que esses adolescentes sofrem,
os adolescentes e suas famílias, nas histórias que mais atravessam os meus atendimentos, né, são histórias onde a violência ela está muito presente, está muito marcada, né? Então, a gente tem um deslocamento da própria psicologia enquanto ciência, enquanto profissão, né, de sair desse atendimento individualizado e desses conceitos que estão colocados ali num determinado padrão, né? A gente tem um autor que eu gosto muito para pensar a atuação da psicologia, que é o Martim Baró. Ele vai falar do papel do psicólogo e da importância, né, da gente pensar o papel do psicólogo com atenção às circunstâncias concretas sobre a população, né, que vive a população ao qual a gente atende. No Brasil, a gente tem uma sociedade brasileira que ela se estrutura historicamente, né, pela colonização, que se estrutura historicamente pela questão escravocrata, pela questão racial, né, pela questão de gênero, pela questão de sexualidade, pela questão do patriarcado, pela questão de uma série de outras estruturas que organizam economia, que organizam política, que organizam a cultura e que produzem também os nossos modos de vida. A gente, enquanto categoria profissional da psicologia, né, a gente precisa estar atento à existência desses fenômenos e principalmente aos efeitos desses fenômenos nos processos subjetivos. E eu entendo que o público que a gente atende no sistema socioeducativo e nas políticas públicas de um modo geral são públicos que sofrem muitos desses efeitos dessas estruturas, né, sociais que a gente vive. Durante muito tempo na minha formação, né, da psicologia, eu estudei conceitos, por exemplo, da adolescência, de uma adolescência, por exemplo, que se prepara como se fosse uma fase de preparação para o futuro, uma fase de transição entre a infância e a vida adulta, né? Então, eu iniciei dentro desses anos de atendimento perguntas, por exemplo, para esses adolescentes, se eles se preparam, como eles pensavam os seus futuros. E a adolescência que eles me apresentavam não era uma adolescência que pensava no futuro. Um dos índices que a gente tem do Atlas da Violência, por exemplo, é de que a nossa sociedade brasileira tem assassinado os nossos jovens negros, homens, de 15 a 29 anos. Essa é a população que mais morre. Então, a gente tem produzido juventudes que têm se relacionado, né, se constituído subjetivamente com a morte, né, com uma característica presente. Então, a atuação da psicologia, ela precisa estar atenta sobre esses fenômenos e sobre esses efeitos nos nossos atendimentos. Vou passar para a Marina, depois eu volto falando um pouquinho mais. Obrigada, Flávia, obrigada pelas suas contribuições, né? Importante a gente pensar ainda o quanto os nossos adolescentes ainda estão muito estigmatizados na nossa sociedade, principalmente os adolescentes que cometem ato infracional e já são tidos, né, como adolescentes violentos, e o quanto a psicologia tem e pode contribuir, né, nessas situações. Agora eu gostaria de passar a palavra para a Thaís, para que a Thaís possa explicar um pouco para a gente o que, que é a coalizão pela socioeducação e qual é o papel da coalizão. Por favor, Thaís, antes de eu desligar meu microfone, só peço para você não esquecer de fazer a sua autodescrição. Bom, boa tarde a todos, todas e todos. Primeiro, saudar aí a Marina Punivas, né, a Flávia Lisboa, a Drica, que está com a gente na tela, e os companheiros que estão por trás disso, né, cuidando da filmagem, da câmera e etc. Meu nome é Thaís Bauer, eu sou advogada de formação, atuo no sistema socioeducativo há 9 anos e atualmente eu estou na Secretaria Executiva da Coalizão pela Socioeducação. Eu sou uma mulher branca, de cabelos curtos, pretos, estou com argolas pequenas, né, pretas também nas orelhas, uma blusa azul e uma parede de fundo branco ao meu fundo. Bem, respondendo o que Marina me pergunta, a Coalizão pela Socioeducação é uma articulação, né, que conta hoje com cerca de 52 entidades, movimentos,
defensorias públicas, mecanismos estaduais e nacional de prevenção e combate à tortura, especialistas, pesquisadores e conselhos, como é o caso aqui do Conselho Nacional de Psicologia. Então, sou muito grata por esse convite, porque além de fazer parte da coalizão, né, o Conselho chama a gente para participar dessa live e dessa normativa tão emblemática, né, que regulamenta aí a atuação dos psicólogos e psicólogas no socioeducativo. Essas representações na coalizão, elas têm por objetivo defender os direitos humanos de adolescentes e jovens a quem são atribuídos a prática de atos infracionais por meio de incidência política nos poderes legislativo, executivo e judiciário. A construção da coalizão, ela teve início ali diante da declaração do OMS sobre a pandemia da COVID-19 e diante da necessidade também de articulação nacional com o intuito de incidir sobre a realidade de violências a que estão submetidos os adolescentes e jovens nesses espaços de privação de liberdade, que são as unidades socioeducativas, né? Ainda mais diante do aprofundamento dessas violações causadas aí pela pandemia da COVID-19. E aí, não quer demais lembrar que no dia 13 de julho agora, a gente comemorou, né, o Estatuto da Criança e do Adolescente, que completou seus 32 anos, mas a prática mostra que as determinações que estão no Estatuto não são suficientes para garantir o respeito à condição peculiar que têm os adolescentes e jovens por estarem em situação de desenvolvimento, né? A lógica do assistencialismo e da repressão, baseada nas teses racistas e higienistas que ainda fundamentavam o Código de Menores, antes do ECA, se sobrepõe à garantia de direitos nas vidas dos adolescentes e jovens, especialmente aqueles pertencentes às comunidades pobres, negras, indígenas e quilombolas. Então, quando Flávia traz, né, o recorte dos adolescentes e das adolescentes que estão no sistema socioeducativo, é desses jovens que ela está falando. A coalizão entende que o estatuto não foi implementado, porque os adolescentes e jovens que estão inseridos no sistema de maneira violenta, não são vistos como sujeito de direitos, tanto por quem cria a legislação, como por quem executa essa legislação, né? Então, os legisladores e executores continuam escolhendo quem são os sujeitos dignos de proteção e os sujeitos a quem se destinam as medidas de repressão. Isso fica evidente quando a gente vê a defesa, por exemplo, da redução da maioridade penal, do aumento temporal máximo da internação, da militarização dos trabalhadores que atuam no sistema socioeducativo. Atualmente, a gente tem cerca de 13.684 adolescentes e jovens em cumprimento de medida socioeducativa, né? Esse número saiu agora na última pesquisa realizada pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Ao mesmo tempo, a gente tem que 80% das vítimas de mortes violentas, né, intencionais entre adolescentes e jovens de 12 a 17 anos são de homens negros, né, que são assassinados pelo Estado. Então, não há como negar que o encarceramento dessa juventude é uma segunda face do extermínio, né, da juventude negra. E aí, quando a gente vai falar de saúde mental na socioeducação, um monte de pesquisas tem apontado, né, que são recorrentes os diagnósticos, por exemplo, de transtorno mental, de sofrimento psíquico, no interior dessas unidades socioeducativas. E aí, no entanto, né, esses adolescentes e jovens são mantidos no cumprimento dessa medida, ainda que nesses casos são indicadas a sua extinção. Ao mesmo tempo, você vê uma insuficiência de profissionais, né, na maior parte das unidades de socioeducação espalhadas aí pelo Brasil, o que prejudica em muito o tratamento, né, as condições que esses profissionais têm de lidar com as demandas que aparecem, que são demandas complexas, no ambiente do socioeducativo, né. A gente vê o princípio da incompletude institucional não sendo praticado, né, não sendo levado a sério na prática, ou seja, o encaminhamento para serviços, né, que estão fora da unidade de socioeducação
são prejudicados muitas vezes por ausência de ter quem leve, quem busque esses adolescentes, né? De ter, inclusive, acesso a serviços de saúde, né? Que, por profissionais que entendem que não precisam atender os adolescentes e as adolescentes. Então, com todas as suas limitações, né, que a gente tem visto, o Estatuto da Criança e do Adolescente, ele é um marco civilizatório, né, uma barreira que não impede, mas limita essa senha genocida que caracteriza o nosso país, o nosso sistema de justiça, desde a invasão aí de Portugal. E é nesse bojo, né, que a coalizão ela vem para o mundo, né, essa articulação nacional vem para o mundo na tentativa de assegurar a todos os adolescentes e jovens inseridos no sistema socioeducativo que eles tenham seus direitos colocados como prioridade absoluta nas políticas públicas, né, que eles tenham a proteção à vida, à saúde, ao esporte, ao lazer e à segurança antes e durante a privação de liberdade, né, para que quando eles e elas entrem nas unidades socioeducativas, o único direito que lhes seja retirado é a liberdade, que já é demais, né, mas que precisa se manter, né, só com essa privação e não com a privação de tantos outros direitos que a gente vê aí sendo violado o tempo todo nos centros socioeducativos espalhados pelo Brasil, né, com a prática de tortura, com a prática de responsabilização sem o viés pedagógico da medida, né, com a tentativa de escassez, né, de profissionais, com a tentativa de militarização, de implementação da segurança pública dentro do sistema socioeducativo. Então, é nessa tentativa que a coalizão ela surge e ela permanece. E é isso. Vou voltar para a Flávia. Obrigada. Thaís, obrigada pelas suas colocações, né? É um prazer para o CFP fazer parte, né, da coalizão pela socioeducação. Nós temos aí muitas agendas e pautas em comum, e a principal delas, né, é a proteção integral dos nossos adolescentes. Você aponta questões fundamentais, né? Apesar dos 32 anos do ECA, ainda temos grandes desafios pela frente, né, na sua implementação na nossa sociedade, e o quanto nós precisamos estar juntos, né, unidos de alguma forma para conseguir, de fato, fazer com que os adolescentes em cumprimento de medida socioeducativa sejam reconhecidos, de fato, como sujeitos de direitos. Eu gostaria agora, então, de dar início ao nosso segundo bloco, né, nesse segundo bloco eu gostaria de apontar que a nossa resolução está organizada em dois grandes eixos, né? O eixo técnico-operativo e o eixo ético-político, que logicamente, né, são eixos interdependentes. Também quero destacar que a resolução ela está integralmente pautada na garantia da proteção integral e dos direitos humanos, né, dos adolescentes e das adolescentes e jovens, alinhada às legislações vigentes e aos princípios fundamentais do nosso Código de Ética do Psicólogo. Inicialmente, a resolução ela descreve, né, no seu artigo 1º, um conjunto de deveres para a prática profissional da psicologia nas medidas de internação provisória, nas medidas socioeducativas de liberdade assistida, prestação de serviço à comunidade, semiliberdade e internação. Como, por exemplo, o dever de manter em sigilo a documentação dos atendimentos, né, atualizando em prontuário único o que for indispensável para o desenvolvimento do trabalho interdisciplinar, participar da construção, implementação, acompanhamento e monitoramento do PIA em conjunto com o adolescente e a família, contribuir com o caráter socioeducativo e restaurativo da medida
socioeducativa, produzir documentos, né, sobre o acompanhamento realizado em acordo com os pressupostos do nosso Código de Ética e também com as resoluções sobre elaboração de documentos e as demais resoluções vigentes, né, no Conselho Federal de Psicologia. Posteriormente, a resolução traz um conjunto de vedações, né, no artigo 2º, com vistas a enfrentar essas situações de violação de direitos que vocês apontaram e que eu também citei, né, no bloco anterior. Já nos artigos subsequentes, a resolução aborda questões fundamentais, como no artigo 3º, ela aponta, né, a necessidade de um exercício profissional comprometido com as questões de gênero e com as questões de orientação sexual. Os últimos dois artigos tratam de questões, né, vinculadas à autonomia profissional, tanto para a emissão, né, de uma opinião técnica, como para a participação da psicóloga em comissões disciplinares. Mas é fundamental a gente destacar nesse ponto, né, que esses artigos apontam diretrizes de como, então, produzir esses documentos e de como deve ser essa participação nas comissões disciplinares, sendo que a opinião técnica e crítica na elaboração de um documento psicológico deve estar fundamentada nos pressupostos e referenciais técnicos e éticos da psicologia, na garantia dos direitos dos adolescentes e dos jovens e nas resoluções 06 de 2019, que orienta a elaboração de documentos produzidos, né, por psicólogos. Já a participação de psicólogas nas comissões disciplinares deve se restringir, segundo a resolução, a propor ações que sejam exclusivamente de caráter socioeducativo e restaurativo, de forma, né, a atender os direitos e as necessidades dos adolescentes e dos jovens. Com isso, agora eu gostaria, então, de perguntar para a Flávia, né? Flávia, de que forma... Oi, tivemos um probleminha agora nessa última pergunta, Marina. Acho que a Marina também não está nos ouvindo. Não sei se você consegue repetir a pergunta, Marina. Bom. Vou dar sequência, né, o questionamento que a Marina traz, né, tem a ver com o atravessamento justamente das violências institucionais, né, na atuação enquanto psicóloga, né, de sistema socioeducativo e pensando também o que que isso faz a gente pensar sobre o compromisso social da nossa profissão. Assim como o Thaís traz, né, em relação ao funcionamento efetivo, né, do Estatuto da Criança e do Adolescente, o DEGASE, o sistema socioeducativo, ele vem numa linha do tempo histórica, né, de instituições, de projetos políticos para criança e adolescência no Brasil, né, como a Irma Rizini e a Irene Rizini colocam, né, políticas de institucionalização. Né, e a gente sabe que isso é um projeto político direcionado para uma parcela específica de crianças e adolescentes, né, que são a juventude negra, a juventude pobre. Né, e a gente tem um discurso que, inclusive, ainda hoje é reproduzido pelas instituições jurídicas de internação em estabelecimento educacional. Né, desde a época quando as instituições eram o SAM, a FUNABEM, a FEBEM, a gente tinha um discurso de que a internação nessas instituições seria pelo viés da educação. No entanto, a gente tem práticas históricas de que é quase um entendimento de que, pedagogicamente, essa parcela da nossa juventude só pode ser educada pela via da violência. Né? Então, a gente tem uma série de violências que vêm sendo cometidas historicamente sobre essa parcela da nossa juventude. A gente
entende enquanto sociedade, enquanto projeto político, que esses jovens merecem um tapa na cara, merecem uma intervenção policial com maior violência, eles merecem uma invasão das suas próprias casas sem a permanência de um mandado de busca e apreensão, eles merecem, né, uma série de violências como forma quase que pedagógica, quase que necessária, né? Durante a minha pesquisa de mestrado, eu fiz uma série de entrevistas com adolescentes que estavam dentro de unidades de internação daqui da capital do Rio de Janeiro. Fiz uma série de perguntas, né, sobre por que os adolescentes cumpriam uma determinada regra das unidades de internação e que também organizavam, né, os grupos armados do tráfico, as facções. E dentro dessas conversas, eu também perguntei a eles sobre a questão do Estado. E as respostas dos adolescentes me traziam muito, né, uma resposta de que o Estado ele surge muito como um inimigo desses adolescentes, justamente por eles entenderem que o próprio Estado ele se configura e se representa como uma ameaça para esses jovens, né? Diante disso, a gente tem essas violências institucionais, elas fazem parte, né, na verdade, de um ciclo de ódio muito mais amplo, que atravessa as unidades socioeducativas, mas que atravessa a nossa sociedade, né? A gente tem um projeto político de violência, né, que atua pela questão dos assassinatos, atua por uma série de outras violências pelo Estado e por suas diversas instituições, na representação dos agentes de segurança, né, na polícia militar, nos agentes do sistema socioeducativo, né, das instituições judiciárias, das decisões das decisões do sistema de justiça, né, em contraponto, a gente também tem essas instituições como aqueles que ameaçam aqueles jovens. Então, os jovens, eles também vão se tornando, isso vem gerando uma série de ciclos, né? Que, inclusive, tem gerado sofrimento tanto para os adolescentes como também para muitos operadores da segurança, da polícia militar, né? Dos agentes de segurança do sistema prisional, dos agentes socioeducativos, né? Por uma série de vivências onde a questão de uma morte, de uma questão de quase de uma vivência de guerra, está sempre à espreita, né? Recentemente, a gente teve um agente socioeducativo do Estado do Rio de Janeiro que foi assassinado, né? E a gente... essas violências institucionais, elas vão fazendo parte de um cotidiano, e é muito importante que a gente tenha entendimento de que essas violências, elas não pertencem ao DEGAS, elas não pertencem ao sistema socioeducativo, mas elas pertencem a um projeto político que atravessa as instituições jurídicas, as instituições executivas, as instituições de segurança pública, né? E é muito importante que a gente tenha uma resolução como essa, que nos respalda, né? E mais do que nos respalda, nos referencia, sim, a denunciar quando for necessário, né? Mas também a reconhecer que também faz parte da atuação da psicologia, né, atuar para além de técnicas e ferramentas de um atendimento individual com um adolescente, né? Mas eu gosto muito, né, desse artigo que está aqui colocado, né, na resolução, onde faz parte da nossa atuação como psicólogos participar da elaboração, da implementação, do acompanhamento de um projeto de atendimento socioeducativo, né? Quando eu preciso trabalhar em interdisciplinaridade, em intersetorialidade, eu preciso trabalhar com os agentes de segurança, e eu tenho apostado muito numa prática que a gente possa construir uma prática integrada de cuidado a esse adolescente para que a gente não precise chegar à violência institucional, né? Então, eu acho que é muito importante, a gente tem uma rixa muito grande, né, entre as equipes técnicas e o trabalho dos agentes de segurança, como se a gente atuasse em rivalidade, né? E é muito importante que a gente construa um trabalho que funcione muito mais por integração, né?
A gente faz muitos desses trabalhos de atendimento, mas é muito importante que a gente esteja também participando do projeto político-pedagógico das unidades, que a gente faça estudo de caso junto com os agentes socioeducativos. São os agentes socioeducativos, né, que ficam ali no momento da madrugada, quando o adolescente muitas vezes passa por uma crise mais intensa de sofrimento, ou quando tem uma tentativa de suicídio, são os agentes socioeducativos que estão ali na lida direta, e é muito importante que a gente entenda que também faz parte do trabalho da psicologia, né, a construção dessa rotina da unidade, desse projeto político-pedagógico da unidade, né, desses estudos de caso, aonde você vai pensar o cuidado desse adolescente, não pela psicologia trabalhando individualmente, mas o nosso saber, ele precisa ser trabalhado com essa interdisciplinaridade, né? Com esses outros olhares. Então, eu acho muito importante pensar a violência institucional, né? Primeiro, muito mais ampla do que o sistema socioeducativo, e muitas vezes a gente é responsabilizado por essa violência como se ela acontecesse ali, mas ela é uma violência estrutural por um projeto político que a gente tem, né, historicamente na nossa sociedade e voltado para essas crianças e adolescentes negros e pobres do Brasil, né? Mas também pensar uma psicologia que se volte para essa elaboração de um projeto, né, socioeducativo, né, que saia desse foco de um saber e de uma ciência e de uma profissão individualizada e individualizante, né? Mas que a gente reconstrua também a nossa prática. Acho que é um pouquinho por aí que eu penso também o trabalho das instituições, e é muito importante a gente ter essa resolução que nos respalda, né, nesse sentido. E, enfim, eu vou seguir então, né? A Marina já está conseguindo nos ouvir. Passo adiante. Depois obrigada. Obrigada, Flávia. Que bom te escutar, né, e saber o quanto é importante aí a gente resgatar todo o tempo o nosso compromisso social da profissão, né, e sair dessa lógica individualizante que você aponta, né? Que bom que a resolução, né, traz esse elemento e traz essa importância. Eu gostaria agora, então, de passar a palavra para a Thaís, né? Um dos aspectos que a nossa resolução critica é esse punitivismo, né, que muitas vezes atravessa os atendimentos socioeducativos, né? Como os profissionais podem contribuir para evitar esse tipo de prática punitivista, e qual é a importância, né, da interdisciplinariedade no enfrentamento das violações de direitos no contexto socioeducativo? É contigo, Thaís. Eu esqueci de abrir o microfone, já estava aqui falando loucamente. Obrigada. Bem, como eu falei da primeira vez, a gente tem um histórico de violações, né? A gente tem uma legislação que é o Código de Menores, que trata ali da situação irregular, e a gente tem a promulgação do Estatuto da Criança e do Adolescente, que fala sobre a questão da excepcionalidade da medida socioeducativa, da brevidade da medida socioeducativa, né, da necessidade de individualização, de não violação de direitos, né, e do caráter não só responsabilizador, mas do caráter também pedagógico da medida socioeducativa. Então, o que a gente viu, por exemplo, nesse momento de pandemia e até mesmo antes dele, né, uma ausência muito grande de atividades pedagógicas dentro de unidades socioeducativas, por exemplo, né? De iniciativas pedagógicas dentro das unidades socioeducativas. E o que acontece é que quando isso chega no sistema de justiça, né, quando isso chega, inclusive na legislação, há um punitivismo muito grande, há manutenção desses adolescentes, ainda, né, que seja, de fato, o Estado que não esteja respeitando a aplicação e o formato da medida socioeducativa prevista no Estatuto da Criança e Adolescente, né? Como ela foi prevista no Estatuto da Criança e Adolescente? Quando o Estatuto ele é promulgado, ele traz ali, né, algumas... A única possibilidade de cumprimento de medida socioeducativa se você
desrespeita uma legislação que está ali no Código Penal, né? Mas o que a gente vê é que tem outras legislações que são garantidoras, como, por exemplo, a gente tem um número imenso de adolescentes que estão dentro de unidades socioeducativas pela prática de atos infracionais análogo ao crime de tráfico de drogas, né? E que eles são, embora não tenha violência ou grave ameaça, eles estão dentro das unidades de socioeducação. Então, isso caracteriza uma prática punitiva, por exemplo, do sistema judiciário, quando a gente tem uma convenção que fala que o tráfico é uma das piores formas de trabalho infantil, né? Isso caracteriza essa sociedade punitivista que, como disse Flávia, ela é estruturante, né? E aí, qual a importância desses profissionais, né? Você ter a interdisciplinaridade no socioeducativo, né? Que quando você tem o Estatuto da Criança e do Adolescente, você tem o PIA, né? Que é o Plano Individual de Atendimento, e que ele rege ali as medidas socioeducativas. O que é o PIA? O PIA é elaborado pela equipe técnica, né, juntamente com os adolescentes e com suas famílias, e a gente observa que já tem algumas iniciativas de equipes técnicas que elaboram o PIA, inclusive junto com os agentes socioeducativos, né, na tentativa de entender ali como é que se dá a medida socioeducativa, entendendo justamente o que foi dito anteriormente, que é esse contato mais aproximado com o adolescente que está na unidade de internação ou na unidade de semi-liberdade. Então, esse PIA, né, com a normativa estabelecida pelo CFP, né, que é uma normativa muito feliz, a gente tem ali a garantia não só de uma melhor integração, né, mas também de um acompanhamento individualizado que ajude, né, o sistema de justiça a tomar uma decisão com base nesse relatório que é realizado, que é elaborado pela equipe técnica da unidade de socioeducação. Pensando que o PIA é um instrumento que tem ali as metas estabelecidas, mas que são mutáveis, né, e que norteiam o planejamento das ações que precisam ser realizadas para que aquele adolescente tenha, de fato, uma aplicação de medida pedagógica dentro da unidade de internação. Além disso, eu imagino que a interdisciplinaridade, ela garanta, por exemplo, a convivência familiar e comunitária, né? Ela é uma forma de ter profissionais no monitoramento, né, desses direitos e garantias que são previstos no Estatuto da Criança e do Adolescente. E aí você tem os artigos seguintes da normativa, a questão da prevenção e do combate à tortura, né? Porque você está olhando para as violências e está dizendo que o psicólogo e a psicóloga não pode ser conivente com aquelas situações de violência e violações de direitos que acontecem nas unidades de socioeducação, né? E que são estruturais pela própria privação de liberdade, quando você vai pensar na privação de liberdade, que são garantidores também das questões, né, que atravessam a medida de socioeducação, que são, né, os adolescentes e as adolescentes negros e negras que estão no sistema de socioeducativo, né, que tem uma desigualdade gigantesca de gênero dentro das medidas socioeducativas, que inclusive a gente tenta pautar em âmbito nacional, aí dialogando com o Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, né, para trazer normativas também que sejam mais garantidoras de direitos. Então, quando a gente fala, né, dessa completude do profissional de serviço social, do profissional da psicologia, né, dos agentes socioeducativos que estão na unidade de internação como garantidores, né, como garantes desse direito dos adolescentes e das adolescentes que já tiveram todos os seus direitos violados até chegar no sistema socioeducativo, né, a gente tem a gente se aproxima um pouco mais da implementação do Estatuto da Criança e do Adolescente, da Lei do SINASE, né, que é a lei
que regulamenta ali o atendimento socioeducativo. Então, eu acredito que a normativa que foi elaborada pelo CFP, que foi publicada, ela traz mais garantias, né? E ela promove também uma atuação mais garantidora de direitos nesse sentido. Acho que é isso. Obrigada. Obrigada, Thaís. Obrigada pelas suas contribuições. Agora a gente está indo para o nosso terceiro e último bloco, né? E antes de encerrar a nossa live, eu quero devolver a palavra para as nossas convidadas para que elas possam, então, fazer suas considerações finais. Está contigo, Flávia. É difícil pensar, né, em considerações finais diante de um tema tão complexo e de uma atuação... de uma política que fala de tantas coisas como a gente vem falando aqui, né? Estruturantes, históricas, né? Mas eu acho que a gente tem que pensar sempre nesses avanços e nas conquistas e nas lutas que a gente cotidianamente vem fazendo, né? Para efetivamente construir algo diferenciado. Eu venho falando muito sobre o termo socioeducação, né? A gente, como eu falei, né? A gente tem um discurso que vem pela via da educação. O termo socioeducação, ele se direciona como uma perspectiva de educar para o convívio social, né? E a gente ainda vem com muitas noções e perspectivas de que quem precisa ser socioeducado, né, ressocializado, é o adolescente. E eu sempre venho questionando, né, como é que a gente quer pensar num convívio social desse adolescente com a sociedade sem questionar qual é o convívio social que a sociedade e o Estado têm tido com esse adolescente. Então, eu acho que para a gente pensar efetivamente numa política de socioeducação, a gente precisa pensar todas as políticas, né? Que educação é essa que a gente tem feito? Tem muitos comentários aqui no chat falando sobre as questões da educação, as questões da escola, as questões da família, e de fato é isso, né? Que projeto político a gente vem construindo em todos os âmbitos de convivência social, com as determinadas parcelas da nossa população e com determinadas parcelas aos quais esses nossos jovens e famílias, né, que passam pelo sistema socioeducativo têm vivenciado. Então, eu acho que para a gente falar em socioeducação de adolescente, a gente precisa falar de socioeducação também da nossa sociedade mesmo, né? Que projeto político é esse que a gente vem construindo, né? Que convivência social a gente tem construído para a gente querer colocar um adolescente dentro de uma unidade de internação e achar que isso vai transformar a vida dele, né? Eu sempre lembro da frase do Zaffaroni que diz, né, como é que a gente quer ensinar uma pessoa a jogar futebol dentro de um elevador, né? Então, eu acho que a gente precisa repensar muitas coisas para a gente falar em socioeducação. E a psicologia, é muito importante que a gente entenda que a psicologia, ela, enquanto ciência, enquanto profissão, ela tem um papel muito importante na construção de políticas de socioeducação e na construção de um novo projeto político, né? Onde a gente fale de garantias de direitos e onde a gente fale, né, do direito à vida, né? E acho que seria um pouquinho por aí que eu tentaria encerrar o momento de hoje, mas as considerações seguem aí em outros momentos. Obrigada, Flávia. Acho que você disparou ótimas reflexões, né? A gente vai ficar pensando nisso aí durante a semana toda ainda, né? São muito importantes mesmo. Agora com você, Thaís. Bom, é até difícil falar depois de Flávia, né? E dessas considerações finais que ela traz. Eu concordo completamente. Não é como se os adolescentes caíssem de paraquedas na nossa sociedade, né? Eles são forjados na nossa sociedade quanto qualquer outra pessoa. E a privação de liberdade é um instituto muito novo ainda no país, né? Mas ela está tão arraigada no nosso cotidiano que a gente não consegue pensar numa realidade sem que ela exista, né? Sem que a privação de liberdade exista. Quando a gente, enfim, olha para dentro do socioeducativo, para qualquer sistema, né, de privação de liberdade, a gente vê que é muito difícil você trazer indivíduos que sejam melhores depois de tantas restrições de direitos, né?
Eu acho que a gente precisa pensar antes em como é que esses direitos à educação, ao lazer, ao esporte chegam nos adolescentes. Eu acho que a gente precisa se perguntar também sobre a seletividade, né? Não só do sistema de justiça, mas a seletividade da segurança pública também, perguntar por que, né, são, em sua maioria, jovens negros e jovens negras que chegam dentro desse sistema, né, que chegam nas delegacias de polícia, né, e que são inseridos em medidas socioeducativas de privação de liberdade. Isso não é por acaso, né? É uma política pública direcionada a esses corpos, né, a esses sujeitos e sujeitas. A gente teve uma CPI instaurada em 2016 no Senado Federal sobre o assassinato de jovens, que diz assim, né, o Estado brasileiro, direto ou indiretamente, provoca o genocídio da população jovem negra. Todos queremos, num futuro próximo, uma nação mais justa e igualitária, onde as famílias, as mães, os pais e os irmãos não tenham mais que chorar pela morte de seus filhos amados. Mas quando esse futuro virá? Se permitirmos a mutilação do ECA, a militarização das escolas e da socioeducação, se permanecermos de olhos fechados para a tortura e o genocídio, esse futuro jamais chegará. Então, é isso, né? Teremos um longo passado pela frente, e aí a gente precisa se atentar ao que é que a gente pensa, né, para os nossos jovens, para as nossas jovens adolescentes que estão no sistema socioeducativo, para que eles não cheguem lá, né? E se perguntar ainda assim por que eles e elas estão chegando lá. É isso. Obrigada. Obrigada, Thaís, pelas reflexões. Temos ainda muitos desafios, né, pela frente. Eu gostaria de agradecer, né, a participação da Flávia e da Thaís nessa tarde comemorativa de lançamento da nossa resolução. Também quero agradecer a participação de todas, todos e todes, né, que estão nos acompanhando nas redes sociais do Conselho Federal de Psicologia. O GT de Medidas Socioeducativas, ele foi instituído, né, no Sistema Conselho de Psicologia no ano de 2015, né, com um rol de tarefas a serem cumpridas, né, e no ano de 2020 o GT foi recomposto e esse colegiado coube a tarefa, né, de entregar a minuta dessa resolução. Eu quero destacar, né, que apesar de todas as adversidades que a pandemia nos impôs, o GT Medidas Socioeducativas realizou diversas reuniões no formato remoto nos anos de 2020 e nos anos de 2021, com o objetivo de realizar reflexões e produzir a minuta da resolução. O trabalho foi desenvolvido em meio a uma conjuntura muito adversa, em meio a diversas propostas legislativas relativas à redução da maioridade penal e ao aumento do tempo da internação, pautas às quais o Sistema Conselhos de Psicologia se opõe por ferirem a Constituição Federal, o Estatuto da Criança e do Adolescente e o Código de Ética, né, da nossa profissão. O GT foi formado por mim, coordenadora do GT, e por mais 5 membros dos Conselhos Regionais de Psicologia, os quais eu quero aqui agradecer publicamente, né, pela dedicação e pelo trabalho desenvolvido no GT, que é Rafael Gonçalves, do CRP do Distrito Federal, Denis dos Santos, do CRP Paraná, Valber Sampaio, do CRP Pará e Amapá, Mirna Borges, do CRP Espírito Santo, e Natália Campos, do CRP Rio Grande do Norte. A Resolução 15 de 2022 foi construída com a participação de todo o Sistema Conselho de Psicologia. O GT encaminhou o ofício para todos os CRs, solicitando contribuições à minuta e ainda realizou uma reunião ampliada para incorporar todas as sugestões. A Resolução 15 de 2022 é resultado de um trabalho democrático e participativo. Convido toda a categoria que está aqui nos assistindo a acessar a resolução, a conhecer e se apropriar do seu conteúdo. O QR Code com acesso ao documento está aparecendo na tela aí para vocês, e a equipe técnica do CFP também vai colocar o link, né, do material nos comentários das redes sociais. Então, eu me despeço por aqui,
Eu desejo para vocês todas e todos um ótimo finalzinho de tarde. Obrigada.